agora, meu irmão. Você que está abatido com as lutas de ser um cristão. Seus joelhos calejados de tanto clamar. História não termina aqui, seu milagre vai se cumprir. Oh, vai, não desista, siga em frente, que a vitória chegará em suas mãos. Ele ouviu o seu clamor, suas ouça agora, meu irmão, você que está abatido com as lutas de ser um cristão. Seus joelhos calejados